Certo. Se você encontrar algum chip de memória por aí, pode entregar no terminal mais próximo. Não tem como saber que tipo de dado raro e valioso podem conter. Vai deixar alguém muito, muito feliz com a sua contribuição. Thank you.
Não sei. O nenê tá mal. Não se preocupa. As funções foram suspensas, mas dá pra restaurar. Posso fazer a manutenção num centro de distribuição. Mas corre. Culpa minha. Do seu bebê se deriva insustentáveis. Ele produz compostos nocivos e o corpo basicamente ataca a si mesmo. Isso é algo que não se liga. Caso o desempenho do bebê esteja baixo, passe no quarto privado para usar incubador. Você conseguiu transportar essas coisas pela Intervant? Peraí, sério? O Sam Porter, o lendário cara das entregas? Fala sério.
trazer mais gente pra OCA. Parece que a gente tá na rede Kiral. E com os materiais que trouxe pra nossa impressora Kiral, a gente pode produzir suprimentos aqui conforme necessário. A gente tá só retribuindo o favor. Continue em direção ao oeste e fazendo o que você faz. Ótimo, a distribuição tá na rede. Certo, me faça um favor. Leve o seu bebê para um quarto privado e conecte-o à incubadora. Bom trabalho. Aí, dá uma ajuda. Tá bom, Sam. Tira a cápsula e conecta a incubadora. Pronto. Legal. Pico de estresse temporário. Resolve fácil se voltar pro útero da mãe, Sam. Mãe? Na UTI de Capital North City. Com morte cerebral. Uma matrimorta? Isso. O útero da matrimorta facilita a conexão entre o mundo dos mortos e o bebê. E você se conecta ao bebê, conseguindo sentir a presença de EPs. Essas cápsulas simulam as condições no útero da matrimorta. Bebês só funcionam direito se acharem que estão lá dentro. Mas não dá para enganar eles por muito tempo. Sempre tem que atualizar os dados do ambiente, sincronizando com uma matrimorta pela rede quiral. Começou a atualizar. A cápsula está sincronizando com a matrimorta em Capital North City e reconfigurando tudo com os dados atuais. Devolver o bebê ao útero assim reduz o estresse por um tempo. Tecnicamente, está onde pertence. Ele está feliz. Eu ajusto a dose de ocitocina. A autotoxemia deve demorar mais para voltar. Lembre que bebês são só equipamentos. Não se apegue. Foram tirados fisicamente do útero da matrimorta, ficando imprevisíveis e propensos a falhas. Nenhum bebê ficou ativo por mais de um ano. Pode ser aposentado antes que a expedição acabe. E aí? Quer dizer que o meu bebê não vai conseguir viver? Tenta entender que não sabemos muito sobre eles. Ao ampliarmos a rede quiral e recuperarmos mais informações, poderemos ter mais respostas. Me pediu para investigar a reação de EPs ao seu sangue. Falei com Hartman. O resultado sai logo. Enfim, descansa. Você e o bebê estão exaustos. Boa noite.